Olá pessoal eu sou a Valdinete do canal Valdinete crochê artes e reciclagem e no vídeo de hoje eu vim ensinar para vocês esse lindo porta toalha pode ser usado também como porta pano de prato aí na sua cozinha no seu banheiro e vamos lá para nossa lista de materiais e para o nosso passo a passo e não esquecendo ative o sininho de notificações para que você receba as notificações Todas as vezes que eu postar um novo vídeo. E você que não é inscrito no canal, se inscreva. E vamos para a nossa lista de materiais e para o nosso passo a passo. Vamos fazer hoje esse porta toalha ou porta pano de prato. Os nossos materiais que nós vamos precisar vai ser a argola de acrílico. A minha aqui é bem grande, ó. Eu não tenho a medida dela, mas ela é bem grande. Aí eu vou usar essas flozinhas que já tem o vídeo dela aí no canal, foi o último vídeo postado. Eu vou precisar de três. Eu vou deixar o link para vocês tá fazendo a flozinha. Vou precisar de três florzinhas. e vou precisar também de quatro folhinhas. No mesmo vídeo onde eu ensino as florzinhas, eu ensino as folhinhas. Aí eu vou precisar da agulha número 3 e o isqueiro. e a tesoura. E a linha branca. Eu vou usar a branca nesse trabalho. E vou usar ela em fio duplo. Ela é a grossa, mas eu vou usar fio duplo porque essa base aqui, ela fica bem maior usando o fio duplo. Da linha de seda grossa, o tex dela é 288. E é a princesa moda. Aí eu vou usar ela agora em fio duplo com vocês. Por isso que eu vou usar a agulha número 3. Aí são seus materiais. Como faz tempo que eu comprei a argola, eu não tenho mais a medida dela, mas vou medir aqui na fita métrica para vocês verem mais ou menos a medida dela. Tá Ela tem 12 centímetros, mas o tamanho aí vocês usam o que vocês tiverem. Vou tirar aqui meus materiais e venham para a gente começar. Nós vamos iniciar cobrindo a nossa argola. Antes de iniciar, eu quero mostrar para vocês. Eu fiz ele através desse gráfico. Faz um tempo que eu tenho essa revista e eu já fiz várias vezes. Nós vamos fazer ele hoje através desse gráfico. Vou estar tá passando passo a passo para vocês. Mas antes, vamos aqui cobrir a nossa argola. E o fio duplo: se vocês tiver só um novelo da linha, vocês passam um pouquinho para outro novelo. Para aí, vocês estão usando em fio duplo. Eu vou prender aqui a minha linha. A minha argola. Aí eu venho aqui e vou cobrir a minha argola desse jeito, vou laçando aqui, ó, puxando, vou cobrindo ela aqui desse jeito. Depois eu vou rematar aqui. Vamos fazendo assim, ó, a volta toda. tá vendo é como se estivesse fazendo o ponto baixo para quem não sabe aí vem aqui ó laça aí puxa ó, e faz o ponto baixo laça aí puxa vem aqui e faz o ponto baixo aí eu vou terminar aqui de cobrir minha argola e eu volto com vocês já estou chegando aqui pessoal no final Lembrando que não tem uma quantidade de ponto para cobrir, você vai preenchendo a argola até você ver que ela tá toda completinha de pontos baixos, e uma dica que eu dou para vocês: Vocês não aperta muito os pontos, porque aqui a gente não vai cortar a linha, não a gente já vai começar fazendo a nossa base já. Tô chegando aqui no final continuar aqui com vocês. Tá vendo? Aqui a gente já vai entrar para começar a nossa base. Eu vou entrar aqui no primeiro, ó. Tá vendo? Eu vou ter um pouquinho de dificuldade porque eu apertei muito o ponto. Tá vendo? Por isso que eu disse para vocês que não, não aperta o ponto porque vocês vão ter um pouquinho de dificuldade para iniciar aqui. Aí, aqui eu fiz o ponto baixíssimo. Aí, já vou subir aqui três correntinhas. Subir aqui três correntinhas. Agora, eu vou, vou vir trabalhando aqui em cima dessa argola, doze pontos altos. Que fiz três correntinhas. Aí, aqui eu vou trabalhar doze pontos altos. Tá vendo? Desse jeito, não pula nenhum ponto. Vai fazendo aqui, ó. 12 pontos altos. Eu vou fazer o meu aqui. Quando eu tiver com os 12 pontos altos, eu volto com vocês eu estou concluindo aqui meus 12 pontos altos, Se vocês tiverem dificuldade para passar aqui, que vai ser só essa primeira carreira. Aí você, vocês usam a agulha 1,75 para ajudar vocês a passar aqui. Se vocês apertaram muito os pontos, que nem eu. Já tenho aqui um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Já tenho 10. Vou aqui ó fazer onze e no próximo fazer os doze tem aqui doze pontos altos aí que eu vou subir três correntinhas: uma, duas, três, aí vou virar aí, vou voltar aqui fazendo em cima de cada ponto um ponto. Eu fiz 12, vou ficar novamente com 12. Agora, aqui já não dá mais trabalho da gente fazer, tá vendo? Porque aqui já tá mais fogado os pontos. Aqui vamos continuar. Em cada ponto, fazendo um ponto. Cheguei aqui, ó, no final, já tenho aqui duas carreiras com pontos altos. Agora, aqui eu vou subir três correntinhas. Aí, vou virar o trabalho. A gente vai fazer ele todo assim, a carreira de ida e volta. Agora, eu vou explicar para vocês aqui, ó. Subir as três correntinhas virei o trabalho. Aí, aqui mesmo, a gente vai fazer mais um ponto alto. Aí, contando com as três correntinhas, vai ficar dois pontos no mesmo ponto. A gente vai trabalhar quatro carreiras assim. Fiz dois pontos, tá vendo? Contando com as três correntinhas. Aqui é o nosso primeiro aumento. Aí, já vou seguir fazendo um ponto. Em cada ponto. Aí, quando chegar aqui no final, vou fazer dois pontos no mesmo ponto. E a gente vai fazer assim por quatro carreiras. Nas laterais, a gente vai fazer dois pontos no mesmo ponto. Vamos continuar aqui, porque eu não posso fazer todas as carreiras com vocês, porque senão o vídeo fica muito grande. E essa forma de eu trabalhar, pessoal, colocando o dedo assim, ó. É porque é a forma que eu aprendi. Mas sempre eu volto e mostro para vocês o que foi que eu fiz. Em questão do tempo, eu não posso fazer todas as carreiras com vocês. Porque fica muito comprido o vídeo. Tá vendo? Eu cheguei aqui, ó. Aí aqui nessa última, eu vou fazer dois pontos no mesmo ponto. Fiz um, ó. Vou fazer o outro. Tá vendo? Essas são as carreiras de aumento. Aí, eu vou subir três correntinhas. Vou virar o trabalho. Aí, já venho aqui já faço mais um ponto no mesmo ponto. Aí sigo fazendo um ponto. Em cada ponto, quando chegar no final, vai ser dois pontos. Do mesmo jeito que eu fiz aqui. E assim eu vou fazer por quatro carreiras. Já fiz a primeira, já tô na segunda. Vou terminar a segunda e vou fazer mais duas. Vocês façam aí o de vocês. Que eu vou fazer aqui o meu e volto. Já terminei aqui, ó, a minha quarta carreira. Fui fazendo o aumento no início e o aumento no final. Já terminei aqui as quatro carreiras. Vou mostrar aqui para vocês, ó. A gente concluiu, ó, uma, duas, três, quatro carreiras. Que foram as quatro carreiras que tem dois pontos, tá vendo, ó, de cada lado. Aqui nesse lado e nesse lado. Agora nós vamos fazer aqui, ó, uma, duas, três, quatro. Quatro carreira Só ponto sobre ponto. Aí depois a gente vai começar a diminuir um ponto de cada lado. Agora, vamos começar. Vamos fazer mais quatro carreiras agora, que vai ser um ponto para cada ponto, sem aumento e nem diminuição. Aqui eu vou subir três correntinhas, vou virar o trabalho. Nós estamos fazendo carreiras e de, de volta. E agora eu vou vir fazendo um ponto em cada ponto, sem aumento nem diminuição. Vamos continuar aqui, ó, fazendo um ponto para cada ponto. E quando chegar aqui a gente faz três correntinhas, vira o trabalho e volta fazendo um ponto para cada ponto agora, sem aumento nem diminuição. Vão ser quatro carreiras que a gente vamos fazer. Eu tô aqui fazendo a primeira. Aí, vou fazer aqui as minhas quatro carreiras e volto com vocês. Voltei aqui com vocês. Eu já concluí as minhas quatro carreiras de ponto sobre ponto, né? Quatro carreiras. Aí agora, nós vamos trabalhar a diminuição. Fizemos aqui essas quatro carreiras aqui, que foi um ponto para cada ponto. Agora, nós vamos começar dessa carreira que vamos começar a diminuir aqui mesmo nós já vamos virar a gente não vai subir agora as três correntinhas a gente vai virar aí vai diminuir um ponto aqui e um ponto do outro lado aqui a gente fez aumentando um ponto de cada lado aí aqui trabalhamos ponto sobre ponto por quatro carreira agora vamos começar a diminuir o trabalho vou vir aqui ó não vou subir três correntinhas vou vir aqui no próximo já vim aqui no próximo ó. fiz o ponto baixíssimo aí agora eu vou subir três correntinhas Subi três correntinhas. Agora eu vou continuar fazendo ponto sobre ponto até chegar aqui. Quando tiver faltando um ponto aqui, eu volto com vocês fazendo ponto sobre ponto. Cheguei aqui, ó. Falta aqui dois pontos. Aí eu vou fazer aqui. Aí isso aqui eu não faço. Para diminuir. Tá vendo? Diminuir um ponto. Aí aqui eu já vou virar. Aí vou começar a diminuir mais um ponto. Aí para diminuir eu venho aqui ó no próximo faço o um ponto baixíssimo nele e subo as três correntinhas. Tá vendo? Eu diminuí um ponto. Aí aqui eu vou continuar e a gente vai fazer assim os sete carreiras porque a oitava a oitava carreira a gente já vai fazer a parte que vai colocar no prego para pendurar o nosso porta toalha. Eu vou continuar aqui ó. Acho que vou diminuir mais um ponto. E assim eu vou fazer por sete carreira. Já fiz a primeira, ó, já tô na segunda. Aí eu vou fazer por sete carreira e volto com vocês. Diminuindo um ponto de cada lado. Carreira de ida e volta. Eu vou continuar aqui. Já fiz as minhas duas. Vou fazer até eu ter sete carreiras. E volto com vocês. Voltei aqui com vocês. Eu já fiz a minha sete carreira. Diminuindo um ponto de cada lado. Na última carreira, que é a sétima, a gente vai ter seis pontos altos, tá vendo? Seis pontos altos. Aí, agora, vamos virar. Agora, vamos fazer a parte que a gente vai prender, pendurar ele lá no prego. Terminando aqui as sete carreiras. Aí, a última carreira aqui, a gente tem um total de seis pontos altos. Aí, eu vou entrar aqui, ó. Vou vir no próximo. Fazer o ponto baixíssimo. Vou subir aqui três correntinhas. Aí venho no próximo faço um ponto alto. Aí faço três correntinhas. Aí venho no pé do ponto alto e faço um ponto alto. Aqui o ponto alto. Agora laço minha linha. Aí venho aqui, ó, no próximo faço um ponto alto. E no próximo faço mais um ponto alto. Vai ficar aqui um ponto que é o ponto que a gente está deixando que é a diminuição. Pronto. Essa parte aqui que a gente vai prender, vai pendurar no prego. Aí agora eu faço uma correntinha e vou cortar. Agora eu vou arrematar essa ponta aqui de fio. E fica pronta aqui a nossa base. Aí eu volto para a gente colar as florzinhas. Voltei aqui para a gente colar, ó. Já queimei aqui a pontinha de fio. Agora tá pronta aqui a nossa base. Aqui é onde a gente vai colocar na, lá no prego. Aí, nossa base tá pronta. Aí agora a gente vai colar. Aí eu vou virar, que eu vou colar do lado direito. Tá vendo? A gente conhece o lado direito. Onde a gente fez, tá vendo? Fica essas argolinhas assim do lado direito. Vamos colar do lado direito. Eu vou montar aqui pra vocês da forma que eu vou colar. para vocês colarem o de vocês. Pegar aqui a minha. Eu vou colar porque eu nunca tive problema de descolar, mas se vocês quiserem costurar, fiquem à vontade. Aí eu vou contar aqui, ó: uma, duas, três, quatro, cinco, seis, em cima da sétima carreira. Vou colocar a minha folhinha ó, em cima da sétima, pegando a sétima e a oitava. Bem no cantinho, assim, ó, deixando um pouquinho para fora. Aí eu venho do outro lado, ó. É só vocês seguir aqui, ó, fazer a mesma coisa. Vocês coloco aqui, eu vou logo colando para melhor para vocês. Coloco aqui um pouquinho de cola. Aí vem aqui, ó, em cima da sétima carreira, venho no cantinho, colo a minha folhinha. O do outro lado faço a mesma coisa. Aqui. Aí agora eu vou colar a primeira folha. A primeira flor. Vou colar ela aqui, ó. Em cima. E venho com a minha outra flor. Vocês podem colocar bastante cola que não vai sair do outro lado pra ficar bem colada. Aí venho colou ela aqui, ó, deixando aqui essas duas pétalazinhas junto, e fica essas duas aqui, ó, e duas aqui. Assim, tá vendo? ajeita. Agora eu vou colar a outra aqui. E a folhinha vai ser uma aqui. E a outra aqui. Esse vai ser assim, ó. Aí eu vou colar aqui e volto com vocês. Eu vou colar aqui pra vocês verem. Cola a folhinha. Aí eu venho aqui, ó. Conto a primeira, a segunda e cima da terceira carreira. Colo aqui. Aí eu vou colar a outra do outro. Pronto, pessoal. Terminei, ó. Ficou assim, ó. Colei a outra florzinha e as duas folhinhas. Ficou assim. Nosso porta toalha ou porta pano de prato. E esse foi o nosso trabalho de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham entendido. E fique todos com Deus. E até a nossa próxima aulinha com mais um passo a passo.